Vamos aplaudir a Jesus pela vida do nosso pastor. Pastor, é um paizão, viu? Vocês bem sabem que o pastor Chico Chagas é como um pai para mim. Eu tenho ele como um pai para mim. Vocês sabem disso. E como eu já falo demais, eu sou muito suspeito de falar, eu queria chamar o primogênito para fazer a homenagem do Dia dos Pais em nome de todos os filhos. Vem para cá, negão. Cumprimento a igreja com a paz do Senhor, amém? Oh, meu Deus. De sexta-feira para cá foi tão difícil. Nós íamos fazer um trabalho à tarde, é quando eu cheguei e recebi a notícia do irmão Tiago, né? Foi sexta e sábado, nós choramos muito, né? Mas aí, de acordo com a palavra de Deus, a gente vai se confortando, vai entendendo que quem manda a nossa vida são os planos de Deus. Não é verdade? Aí, isso aqui não foi nada combinado, viu, gente? Eu tava ali, normal, ali no culto, ali, Gabriel vai e me chama. Mas, não é não? Mas, o que eu posso dizer ao pastor? Como pastor, vocês o conhecem, né? Conhecem bem, ele já deu testemunho várias vezes aqui. E eu, como filho mais velho, vou tomar essa liberdade de falar em nome dos meus irmãos, homenageando aqui meu pai, que é um homem de muita honra, não é verdade? Errou muito no passado, pois teve vários relacionamentos. Por isso que eu tenho 11 irmãos, dos quais eu amo a todos, sem exceção. A gente se dá super bem. E papai sempre foi um homem muito trabalhador. Isso passou para todos os filhos dele. Tanto que eu comecei a trabalhar com 8 anos inspirado no meu pai. Tudo que eu sei hoje, das várias coisas que eu sei fazer, foi graças a ele. Não é verdade? E eu fico muito feliz quando há alguns anos atrás, mais ou menos 11 anos atrás, meu pai voltou para Jesus, né? Nós éramos empresários aqui na cidade, prestávamos vários tipos de serviço. Mas hoje vê-lo conduzindo uma obra, que honra principalmente o grande pai, que é Jeová. Não é verdade? Você está à frente da palavra de Deus, vale mais de tudo que a gente já fez na vida. Trabalhamos com relógio, trabalhamos com joalheria, trabalhamos com máquina de datilografar, vocês lembram disso? Máquina de... consertávamos. Carro de som, som de carnaval, montando um som para os outros ficar bêbado, não é verdade? Ouvindo música de carnaval e tantas outras coisas, né? Carro de som, estúdio de gravação. Mas hoje eu vejo que na reta final, que a gente sabe, espero, peço a Deus que dê muitos anos de vida, mas que nesses últimos anos ele se encontrou numa coisa que ele tem o maior prazer em fazer, que é a palavra de Deus. E através da palavra de Deus, ele alcança muitas pessoas para a glória de Deus. Pessoas que às vezes estão desesperadas. Aqui mesmo eu já vi muita gente que veio com depressão, gente que estava com ansiedade, gente querendo se matar. Pessoas que foram curadas através da palavra de Deus, e o instrumento foi papai. Então, o que eu posso dizer? Que eu te amo muito. Me espelho do Senhor. Eu sei que aqui nessa igreja o senhor é pai para muitos também, né? Algumas pessoas da igreja sabem, teve filhos aqui que decepcionaram ele, mas isso é do ser humano. Então está nas mãos de Deus, né? Na verdade, nosso coração não guarda rancor, mas as pessoas são falhas. Mas sempre que vocês quiserem ter um contato com o pastor, como filho também, que a gente, né, é normal, igual a todos vocês, ninguém aqui é mais importante, pode chegar e conversar com ele, pode ou não pode, não é verdade? Aqui no call center, depois do Pocinho de Jacó, ele sempre tem um tempinho para atender algum de vocês que quiser conversar, pela experiência que ele tem na palavra de Deus, né? E hoje nós fizemos uma live, porque também comemoramos o aniversário do meu irmão Chiquinho, que está em Brasília. E graças à internet, Capinha, que está no Canadá, junto com seu esposo e a família, né? Todo mundo bateu parabéns e feliz Dia dos Pais. Foi aquela alegria toda. E poder vir num domingo à noite, mesmo com a tristeza da partida do Tiago, que Deus console principalmente a mãe, a esposa e a filhinha, não é verdade? A gente poder vir aqui à noite estar com vocês, glorificando o nome de Deus, num Dia dos Pais. Não é verdade, gente? Então eu não quero me alongar, até porque eu não estava preparado para fazer homenagem nenhuma. Depois Gabriel me paga.
Ei, Gabriel, posso falar mesmo pelo pastor? É muita honra, né? Fazer um negócio desse antes da pregação. Eu que sou apenas um membro, né? Uma pessoa comum na igreja, não sou pastor, não sou obreiro, sou apenas um membro. Então eu queria que vocês estendessem a sua mão para a gente pedir para Deus conduzir as palavras do pastor Chico Chagas, tá bom? Meu Deus, meu Pai misericordioso, Deus poderoso, Deus de amor, eu te peço nessa oração, meu Pai, que o Senhor ilumine as palavras do pastor Chico Chagas. Que as pessoas que aqui chegaram, ó Deus, procurando respostas, sejam atendidas. Que as pessoas, meu Pai, que estão precisando de saúde, recebam aqui nesse culto. Através da sua palavra, ó Deus, que venha a consolação para aqueles que já estão precisando. Ilumina, Deus, mais uma vez a voz, o discernimento e as palavras do nosso querido pastor. E muito obrigado, ó Deus, pelo sacrifício do seu filho Jesus. Obrigado, meu Deus, pelo Senhor ser o nosso grandioso Pai e por nos querer tão falhos como a gente é. Mais uma vez, ó Deus, agradecemos pela vida do pastor Chico e de todos os membros dessa igreja. Que esse culto, ó Deus, seja um culto maravilhoso nessa parte final com a pregação do pastor Chico Chagas. Obrigado, ó Deus, e toda a igreja diz amém. Aleluias. Paz do Senhor, igreja. Eu e o irmão Jomar, nós temos história para contar, irmãos. Jomar falou, comecei a trabalhar com 8 anos. Gabriel passou por essa experiência também. Jomar, com 5 anos de idade, eu ensinei ele a soldar elétrico. Gabriel, bem pequenininho, já soldava, fazia solda elétrica também. Se fosse hoje, o conselho tutelar me botava na cadeia. Amor, arruma uma toalhinha para mim. Eu criei meus filhos trabalhando. Queridos, eu quero fazer uma leitura. Eu tenho uma leitura da palavra e tenho uma leitura para nossa meditação. Abra sua Bíblia em 2 Samuel, capítulo de número 12. Quero agradecer ao pastor Ari, aos irmãos e irmãs que vieram de Assu. Gostaria de encerrar esse culto com mais um louvor do irmão Talisson. Cadê o Talisson? Talisson, você tem uma voz cheia do Espírito, meu irmão. Muito linda a sua voz. Muito bonita. Amém. Desde já vou dizer, já gravou CD já? Já gravou, Talisson, um CD? Vai gravar no Pão da Vida Records. É, meu irmão. Em nome de Jesus. Amor, uma toalhinha para mim aí. 2 Samuel, capítulo 12, a partir do versículo de número 21. Obrigado, pastor Rubens. Deixa eu contar para vocês, para a gente entrar bem rapidinho nessa palavra. Davi, ele adulterou com Bate-seba, e desse adultério nasceu uma criança, um menino. Mas antes que esse menino nascesse, Davi premeditou a morte de Urias, que era o marido de Bate-seba, soldado de Davi, defendendo o reinado dele no fronte de batalha. E Davi mandou chamar Urias, tentando fazer com que Urias dormisse com a sua esposa, para poder assumir essa criança, o que não aconteceu. Davi então manda uma carta para Joabe, colocar Urias no fronte de batalha para ser morto pelos inimigos, e ele assim foi morto pelos inimigos. Depois Deus manda o profeta Natã confrontar Davi, dizendo para Davi: no seu reino existe um homem que só tinha uma ovelhinha, e o senhor dele tinha muitas ovelhas. E chegando uma visita, ele quis dar uma festa, e no lugar de sacrificar uma de suas ovelhas, ele sacrificou a ovelha daquele que só tinha uma. Davi se levanta do trono com ódio e dá um grito: ele é digno de morte. Quem é ele? Urias disse: és tu o rei. Tu és este homem. Pois tu, tendo tantas mulheres, se relacionou com a mulher do soldado Urias. Davi tinha encobrido esse relacionamento, mas na hora que ele foi confrontado, ele jogou-se ao chão, começou a chorar, a clamar a Deus.
E a Bíblia é clara em dizer que Deus matou a criança. E essa criança ficou doente. E Davi passou vários dias no quarto. Todo rei de Israel que tinha compromisso com Deus, ele tinha o quarto da humilhação. Nós estivemos lá em Israel, no palácio de Davi, e nos foi mostrado o ambiente onde havia o quarto da humilhação, que era um quarto, o palácio todo era de mármore, mas o quarto era na terra. E lá dentro já existia cinzas de fogueiras que eram tiradas e colocadas lá, porque era uma prática de Israel. As pessoas que queriam se humilhar perante Deus tiravam suas vestes, vestia pano de saco, botava cinza na cabeça e lançava-se ao chão. E Davi fez isso, e clamou, e chorou. E naquela oração ele dizia: Senhor, não mate meu filhinho, não mate meu filhinho. Mas Deus matou o filho do pecado. E aqui nessa leitura que nós vamos fazer, é quando Davi recebe a notícia que o menino morreu. 2 Samuel, capítulo 12, versículo 21, diz: E disseram-lhe seus servos: Que é isso que fizestes? Pela criança viva, tu jejuaste e choraste. Porém, depois que morreu a criança, te levantaste e estás a comer pão. E disse ele: Vivendo ainda a criança, jejuei e chorei, porque dizia: Quem sabe se o Senhor se compadecerá de mim e viva a criança. Porém, agora que é morta, por que jejuaria eu agora? Poderei eu fazê-la mais voltar? Eu irei a ela, porém ela não voltará para mim. Baseado nessa leitura bíblica, os estudiosos da palavra diz que nós vamos ter um encontro na eternidade, na Nova Jerusalém, com as pessoas que amamos. Você vai conhecer lá a sua mãe, o seu pai que já partiu, o seu avô, sua avó. Agora não vai existir lá nenhum dos sentimentos que são comuns no nosso mundo aqui. Não vão rir de mim. Mas uma irmã dessa igreja disse, eu pregando essa palavra, quando terminou o culto, ela disse: Pastor, como é que vai ser com o senhor, pastor? Se eu teve tantas mulheres, como é que vai ser isso lá em cima? Eu disse: Irmã, lá a Bíblia diz que nós vamos subir em corpos glorificados. A Bíblia diz que nós seremos semelhantes a Jesus Cristo. Não vai existir nenhum sentimento nocivo, faccioso, nenhum sentimento maldoso, nenhum sentimento de inveja. Lá nós seremos plenamente santos. É tanto que a Bíblia diz que não vai haver choro, não vai haver tristeza. Pastor, por que o senhor está pregando essa palavra? Que eu vi aqui e tenho visto nesses dias, inclusive eu também, muitos homens chorando. Irmãos, eu nunca vi tantos homens chorando juntos. Eu disse à minha esposa hoje: Nega, isso me traz uma alegria na alma. Qual é a alegria? Saber que essa igreja é unida. Saber que os irmãos sentiram a partida do nosso irmão Tiago. E vi muitos homens hoje na casa do pai, aqui, nesses dias chorando, visitando a viúva, dando assistência, dando um ombro amigo. Foram buscar o carro dele no aeroporto lá em Fortaleza. A nossa igreja realmente é uma família. Nós realmente nos amamos porque o amor de Cristo está em nós. Agora vamos para a palavra. Quero deixar uma palavra para vocês. E essa palavra que eu vou deixar para vocês está em Mateus capítulo 26. Não vou tomar muito tempo da igreja. Mateus capítulo 26, a partir do versículo 36. Então chegou Jesus com eles. Eles quem? Os discípulos, após a Santa Ceia. Então chegou Jesus com eles a um lugar chamado Getsêmani,
e disse a seus discípulos: assentai-vos aqui, enquanto vou ali orar. E levando consigo Pedro e dois filhos de Zebedeu, que era Tiago e João, começou a entristecer-se e angustiar-se. Então lhe disse: a minha alma está cheia de tristeza até a morte. Ficai aqui e vigiai comigo. E indo um pouco adiante, prostrou-se sobre seu rosto, orando, dizendo: meu Pai, se é possível, passa de mim este cálice. Todavia, não seja como eu quero, mas como tu queres. Em outras versões, no lugar de passa, afasta de mim. Irmãos, eu fui estudar essa palavra: passa de mim, afasta de mim. E no estudo, nos estudos que eu fiz, dos muitos comentários bíblicos que eu consultei, eu vi especialistas na palavra, eruditos, biblicistas, homens aprofundados na palavra de Deus, falando exatamente aquilo que eu pensava. Jesus não estava com medo da morte. Jesus não estava com medo do azorrague romano, daquele chicote que ia flagelar o seu corpo. Não, ele não estava com medo disso. Jesus não estava com medo da cruz, dos cravos, da humilhação, das ruas de Jerusalém, cheia de pessoas, poucas chorando e muitas festejando, ele carregando aquele pesado madeiro pelas ruas da cidade santa. Não, não era medo disso. Jesus sentia duas coisas para pedir que afastasse dele o cálice. Mas que cálice é esse? É um cálice de bebê? Jesus estava temendo, sabe o quê? Deixar os discípulos na situação que eles se encontravam. Ele volta e diz: vocês não podem vigiar comigo nem um pouquinho? Cuidado. Cuidado, porque o espírito é forte, mas a carne é fraca. Ele sentia que seus discípulos não estavam preparados. Mas o maior temor de Jesus Cristo aqui era exatamente passar por aquilo que ele nunca tinha passado, que era ver a ausência do Pai na vida dele. O maior medo de Jesus aqui era ele ter que dizer na cruz: Pai, Pai, por que me desamparastes? Labas, sabachthami. Ele disse: Pai, Pai meu, por que me desamparastes? O medo de Jesus era exatamente a ausência do seu Pai. É o medo de todo filho. Quantos filhos ou filhas tem aqui, ou na internet conosco, que são filhos de pais separados? Levante a mão. Meu Deus, são muitos. Todo filho e toda filha tem medo da ausência do pai. Quando você tem um pai bom, um pai herói, um pai que lhe ama, um pai que cuida, um pai que lhe defende, você teme a ausência dele. Jesus ali, o cálice era exatamente isso. O momento em que ele na cruz ia sentir a ausência de Deus, porque a Bíblia diz que Deus virou as costas. Virou as costas para ele por causa de razões diversas. E entre essas razões estavam os pecados de todo mundo sobre ele. A palavra de Deus diz: todo aquele que for levantado da cruz será maldito. Jesus se tornou maldito para que eu e vocês fôssemos benditos. Quando Jesus se tornou maldito, Deus virou as costas. Outra razão porque Deus virou as costas: se Deus não vira as costas, Jesus não teria morrido, porque na presença de Deus ninguém morre. Era necessário Deus virar as costas. E naquele instante foi o momento de maior dor. Após dizer isso, as palavras seguintes de Jesus para seu pai foi: Pai, em tuas mãos eu entrego o meu espírito. Ele estava dizendo exatamente o que Moisés diz em Êxodo 33: sem ti eu não posso viver mais.
Jesus poderia aguentar mais alguns minutos na cruz, sim, mas sem o Pai, não. Eu não sei quantas pessoas tem aqui que não são crentes, ou que são crentes, mas estão um pouco afastadas. Mas permita que eu lhe diga, eu sei o que é viver sem Jesus. Eu sei o que é viver sem Ele. E como é difícil viver sem um Pai como nosso Deus. Não vale a pena você viver sem Deus, porque a vida é passageira. A Bíblia diz que o planejar é do homem, mas Deus dirige o seu destino. Nós nunca sabemos o dia de amanhã, nunca sabemos o que é que pode nos acontecer. E eu não estou aqui querendo assustar ninguém, não. Eu estou querendo dizer que a morte anda muito perto de quem anda sem Deus. Porque Deus disse o quê? Jesus disse: aquele que crê em mim, ainda que morra, viverá. Agora, sem Ele, não tem vida, nem nesta vida e nem na outra vida. Como hoje é dia dos pais, eu queria pregar essa palavra de pai. Do pai que diz na primeira carta de Pedro, no capítulo 2, vós sois geração eleita, povo santo, sacerdócio real. Jesus disse assim: Pai, que eles sejam como nós. Ele pediu ao Pai que nós fôssemos como Ele. Ele deseja que a gente seja como Ele, que tenha o poder dEle, que tenha aquele amor dEle, aquela beleza dEle, e o acesso que Ele tem ao Pai, que nós tenhamos também. Por que viver sem Deus, irmãos? Por que viver sem Deus? Me diga uma coisa, o que é que esse mundo tem para oferecer? O que é que esse mundo tem para lhe oferecer? Um papelote de cocaína? Uma pedra de crack? Um baseado de maconha? Uma lata de cerveja? A infelicidade do seu lado, da sua família, dos seus filhos? Um futuro de desgraça? Uma ilusão? As pessoas que já beberam muito, que estão aqui, que são crentes hoje, sabem que é ilusão. O momento da bebida é alegre, mas depois do outro dia ressaca, arrependimento e prejuízo, e sem falar nas drogas. Nós vamos para a rua, como fomos hoje, distribuir alimento para os moradores de rua. Nós encontramos profissionais jogados na sarjeta. Homens que aos olhos do mundo são inteligentes. Mas por que são inteligentes? Por que têm profissões tão boas e estão jogados na rua? Porque o diabo os dominou por causa da pedra de crack, por causa do cigarro de maconha, por causa dos vícios. E o que é que Deus tem para nós? Vida, e vida em abundância. Vida e vida eterna. Salvação. Jesus disse: eu vou para o Pai vos preparar lugar, e virei vos buscar, porque onde eu estiver, eu quero que vocês estejam também. Nós somos convidados a uma vida eterna ao lado de Jesus Cristo. Precisa amor de um Pai maior do que esse? Um Deus que deseja estar ao nosso lado? Um Deus que quer você ao lado dEle? Amados, essa palavra de hoje é uma palavra de salvação. Hoje, na casa do pai, eu não vou dizer o nome dele, não sei nem se ele está aqui, me levaram um jovem, 36 anos, à beira do suicídio. Perguntaram se eu podia receber ele, eu digo: pode trazer. Ele veio conversar comigo, e nós conversamos, e choramos juntos, porque as nossas histórias são muito parecidas. Muitas aventuras amorosas, muitas cicatrizes no corpo. Ele mostrava as dele, eu mostrava as minhas. Só que eu ganhei dele. Ele passou por 7 cirurgias. Mas as 7 cirurgias dele contando não dá a ele a quantidade de pontos que eu tenho no meu corpo. Eu tenho 146 pontos no corpo. Tentativas do diabo
de me levar enquanto eu estava afastado de Deus. Quando você está sem Deus, o cão fica doidinho para levar você para o inferno. É Deus dizendo: venha, venha, filho, eu tenho salvação, eu tenho bênçãos para você aqui na terra, e tenho uma mansão celestial te aguardando quando você partir daqui. E o diabo querendo te matar. E eu disse a ele: irmão, como é parecido o modus operandi do cão. Ele trabalha de uma forma na sua vida e da mesma forma na minha, só não vê quem é cego. Porque ele veio para matar, roubar e destruir. Ele veio para tirar tudo que você tem. Eu não poderia hoje, no dia dos pais, não trazer uma palavra de salvação para a sua vida. Mas se tem alguém aqui ou na live que está realmente precisando reatar, precisando refazer a aliança, precisando voltar aos pés de Jesus, hoje é o dia. A oportunidade é essa. Deus está gritando, dizendo: venha, deixa eu cuidar da tua vida. Coloca a tua vida na minha presença antes que seja tarde demais. Para que sofrer? Para que andar em caminhos tão tortuosos? Esse jovem à beira do suicídio, pastor Gabriel, diz: pai, o seu testemunho impacta a igreja. Mas eu não tenho vergonha de dizer que eu estive à beira do suicídio, que eu botei revólver na cabeça, botei revólver debaixo do queixo. Na época eu achava que eu não me matava porque eu era um covarde, mas hoje eu sei que eu não me matava porque a mão de Deus era sobre a minha vida. O inimigo quer matar você, roubar sua salvação. Ele quer você como companheiro dele no inferno. Mas hoje você vai dizer: ó, o dedinho, ó, vou não, porque eu já estou com o passaporte carimbado para ir para o céu. E meu passaporte está carimbado com o sangue do Cordeiro de Deus, com o sangue do Príncipe da Paz, do Leão da tribo de Judá, da Rosa de Saron, da Radiante Estrela da Manhã. Hoje você está recebendo um convite muito especial. Um convite em que Deus vai cancelar. Basta você tomar a decisão de querer Jesus na sua vida, Deus vai cancelar toda a ação demoníaca na sua vida. Tudo que o diabo está querendo fazer com você é cancelado hoje. A partir da hora que você disser: eu aceito Jesus como Senhor e Salvador da minha vida. Eu disse a esse jovem lá na casa do pai, porque ele voltou para Jesus lá, e eu chamei os irmãos para orar, louvamos, adoramos a Deus, e eu disse a ele: você não pode ver não, mas ao nosso redor aqui já tem anjos com a espada desembainhada para te guardar, para te proteger, e o cão não tem mais poder sobre a sua vida, porque a sua confissão atrai a proteção de Deus sobre a sua vida. Eu queria saber se o jovem que estava lá na casa do pai está aqui. Se tiver, dê só um sinal. Quer vir aqui, meu irmão? Venha. Você disse que vinha aqui para a igreja lhe conhecer. Venha. Stepherson. Está ele aí, irmãos. Vamos aplaudir Jesus pela vida dele. Venha, Stepherson. Pode subir ali, Stepherson. Pode subir aqui no altar. A história dele é a minha história. Nossas histórias, pode subir ali, Stepherson. Pastor Anjo, acompanha ele aí, vem aqui com ele. Diga, vem para cá. Quem quer tomar a decisão que o Stepherson tomou hoje? Cadê os crentes que estão afastados da igreja? Cadê os crentes que estão desaliançados, quer refazer a aliança hoje com Deus? Cadê aquele que não é crente ainda, que quer fazer como o Stepherson fez hoje? Cadê? Ele falou do Max, é parente ainda, né? Primo de Max, olha. Quando ele falou de Max, eu falei: meu Deus, Max é uma bênção. Está vindo para Jesus? Cadê o pessoal? O pessoal da live. Você que está à distância, diga aqui na live: eu quero voltar. Já apareceu a irmã Eliana Cristina aqui dizendo: eu quero Jesus.
Quero voltar para Jesus. Glória a Deus. Vá dizendo que quer Deus. Queira Deus na sua vida. Já tem 4 na live. Já tem 4 irmãos voltando para Jesus na live. Você que está aqui, não se prenda a essas cadeiras. Vem aqui para Deus mudar a sua vida. Vem aqui para Deus cancelar o funeral. Vem aqui para Deus cancelar a derrota e fazer de você uma pessoa vencedora. Hoje é o dia. O Senhor está te chamando. Você que está na live, diga: eu quero Jesus. Nós vamos orar por você, e você hoje está reatando com Jesus. Já tem 8 almas para Jesus na live. 8 almas para Jesus, fora os que já estão aqui. Glória a Deus. Venha para cá, Stephenson. Obrigado por ter vindo. Seja bem-vinda, viu? Deus abençoe, seja bem-vinda. Cadê mais gente? Venha para cá, minha irmã, meu irmão. Não fique preso aí, não. Não deixe essa cadeira te prender, não. Vai, meu irmão. Venha, tem mais alguém aí que é Jesus hoje? Eu estou oferecendo a você hoje o melhor pai do mundo. Aquele que cancela funeral, cancela suicídio. Aquele que cancela o fracasso. Aquele que abençoa a sua vida. Eu estou te oferecendo Deus para a tua vida. Quantas almas já para Jesus aqui na live? Cadê nossas moderadoras para dizer quantas lives? Quantas almas aqui na live? 9 vidas para Jesus. Edneide Santos, Estados Unidos, é moderadora, está dizendo: pastor, são 9 vidas. A Maria Paixão também. A Amância Aparecida está dizendo: é 10 vidas, Jesus. 10 vidas, pastor, para Jesus. Glória a Deus. Olha a alegria, meus irmãos. Irmãos, eu sei que tem gente aqui que está com vergonha. Você sabe o que é que eu imagino quando alguém está com vergonha de vir aqui? Eu imagino que Jesus não teve vergonha, sendo filho de Deus, descer do seu trono e carregar aquela humilhante cruz pelas ruas de Jerusalém, o Rei dos Reis se submetendo para salvar a mim e a você. Não tenha vergonha, deixa Deus mudar a sua vida. E quando você aceita Jesus, Deus faz a obra em toda a sua família. Atos dos Apóstolos 16:31. Aceita o Senhor Jesus, salva a ti e a tua casa. Tem gente que diz: eu não vou ser crente, não, na minha família não tem nenhum crente. Venha, você vai ser só o primeiro. Só o primeiro. Na minha família, a Aparecida entrou sozinha. Hoje a família todinha é crente, para a glória de Deus. Venha e a palavra de Deus se cumprirá na sua casa. Amém, igreja? Glória a Jesus. Quero chamar o irmão Thaleson para cá, irmão Thaleson. Veja se a banda toca o hino que você vai cantar aí. Glória a Deus. Vamos orar pelos irmãos. Glória a Deus. Deus abençoe, meu irmão. Parabéns. Deus abençoe. A igreja vai estender as mãozinhas. Sentadinho mesmo, estenda as mãos para cá. Casal aqui, a esposa voltando e o marido aceitando Jesus. Olha a vitória dela aí, olha a vitória dela. Olha a vitória, a confirmação da palavra, aceita Jesus. Vamos orar. Igreja, estenda as mãos. Pai, no nome de Jesus Cristo, nós agradecemos por estas vidas, Pai, que estão aqui no altar, e pelas que estão à distância, aceitando o Senhor e voltando para o Senhor. Pai, nós podemos ver a alegria dos teus anjos louvando o teu nome e agradecendo. Abençoa, Deus, a cada uma dessas vidas. E o que eu peço com toda esta igreja é que o Senhor faça eles viver a alegria do primeiro amor, meu Deus. Que o Senhor possa, Deus, enchê-los do teu Santo Espírito, fortalecê-los, Pai, e dar a eles a certeza de que tu és o Pai verdadeiro. O Pai amoroso, misericordioso, que cuida de todos para a glória do teu nome. Abençoa tuas filhas que estão voltando e teus filhos, porque o nome deles está sendo reacendido no livro da vida, e os que estão aceitando está sendo escrito para a glória de Deus. E a igreja aplaude Jesus.
E a igreja diz: a paz do Senhor. Parabéns. Parabéns, viu? Parabéns, Stefferson. Vem conosco, Stefferson. Deus está escrevendo uma nova história. Vem conosco, Deus está escrevendo uma nova história. Deus abençoe. Deus abençoe. Deus está escrevendo uma nova história. Fique na presença de Deus. Não saia. Viu? Glória a Deus. Aleluia. Eu disse a Stefferson hoje, eu disse: Stefferson, Deus tem uma coisa que ele faz. O que que é? Aquele que o diabo quer matar, Deus arranca ele das mãos do diabo, prepara ele e manda ele de volta para tomar da mão do diabo. Cleidiane? Aniversário dela? Tem mais alguém aniversariando para receber a oração da igreja? Alguém aniversariando? Venha, Gabriel, venha orar pelos aniversariantes. Glória a Deus. Parabéns, viu, gente? Aleluia. Queridos, por favor, estenda essa mão para cá. Vamos orar pela vida deles. Tá fazendo aniversário também? Coisa boa, viu? Adriano falou que vai pagar a pizza para você. Estenda essa mão para cá. Pai, no nome de Jesus, nós oramos, te agradecemos pela vida dos teus filhos que estão hoje, meu Deus, aniversariando. Nós somos muito felizes e gratos a Deus pela vida deles. Encha eles do teu Espírito Santo todos os dias e que eles vivam, Senhor, o cumprimento das tuas promessas. Que eles, Senhor, continuem a crescer na graça e no conhecimento. Que o Senhor dê muita saúde e realize o sonho que eles têm no coração. O Senhor é Deus que abençoa e que multiplica. Então oramos pela vida dos teus servos. No nome de Jesus, a igreja diz: amém. Glória a Deus. Vamos aplaudir Jesus pela vida deles. Aleluia. Glória a Deus. Irmão Thaleson foi curado de cegueira. Venha, Thaleson. Pode vir para cá. Vem, glória a Deus. Aleluia. Igreja, pode ficar de pé, nós vamos orar. Amor, venha para cá, vem cá, Gabriel. Vamos orar, queridos. Vamos abençoar a vida de vocês. Como é que é o nome desse rapaz bonito aí? É o nome dele? Gabriel? Olha um Gabriel aqui também. Esse é Gabriel. Eita glória. Igreja, quero abençoar a igreja com uma oração. Eu quero fazer uma oração profética. Nesta oração, eu vou pedir a Deus que aquilo que mais vocês estão desejando, Ele realize. Igreja, há mais de 2000 anos atrás, eu não sei nem precisar quantos anos foi o reinado de Salomão. Salomão fez uma oração profética. E ele pediu a Deus que abençoasse todos que pisassem a terra de Israel. E eu já fui lá duas vezes, em duas caravanas. E sabe o que é que eu tenho visto? Que as pessoas que foram têm prosperado. Ou seja, Deus, que é Deus fiel, cumpre aquele pedido de Salomão, honrando e prosperando a vida de quem pisa naquela terra. Eu quero hoje, como profeta do Senhor, como apacentador do rebanho dele, orar, porque Jesus Cristo disse: tudo o que pedires em meu nome eu te darei. Eu quero orar dizendo: Pai, Pai Santo, Pai Poderoso, debaixo da tua palavra, tomando posse do que está escrito na tua eterna palavra, eu quero pedir, Deus, que todos que estão aqui, os que nos acompanham, saiam, Senhor, deste culto abençoados. Saiam deste culto de posse de vitória. Deus, eu sei que tu és fiel. Eu sei que tu honras
o que sai da boca dos teus servos. Então eu quero pedir em nome de Jesus Cristo que essa igreja, Pai, seja abençoada na área da saúde, na área familiar, na área financeira, Senhor. Que o Senhor derrame, Senhor, das janelas dos céus, bênçãos sem medidas. Que eles possam testemunhar dizendo: naquele dia, naquele domingo, eu estava na igreja Pão da Vida, e o pastor orou dizendo que ia pedir para que Deus atendesse o que eu mais desejava, e Deus atendeu. Pai, eu peço no seu derrame do teu amor, da tua graça, do teu poder sobre a vida de todos que vieram aqui te adorar, glorificar o teu nome e ouvir a tua palavra. É o meu pedido, Deus, no nome poderoso, no nome santo do teu filho amado Jesus. Igreja, que a graça de Deus, o amor de Jesus Cristo, as maravilhas do Santo Espírito, seja sobre a vida de todos nós, hoje e sempre. A igreja diz amém. E bate palmas para Jesus, que Ele é o Rei da Glória. Deus abençoe a igreja. Que o Espírito Santo esteja sempre em nossas vidas, dentro de cada um de nós. Que os anjos nos acompanhem até nossas casas e permaneçam conosco. Deus abençoe em nome de Jesus. Pastor Ari, quero falar com você, pastor.